Oi, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim! Meu primeiro vlog meio rotina aqui de Berlim. Já tô fazendo um mês morando aqui e parece que só agora eu tô, tipo, criando uma rotina, sabe? Eu gosto de ter rotina, eu acho que me ajuda a organizar a minha semana. Ao mesmo tempo, eu sinto que é uma rotina bem mais flexível do que a rotina que eu tinha no Brasil. Diferente também. E as minhas aulas, elas não começaram nesse momento que eu tô gravando esse vídeo. Então, pode ser que mais tarde, depois que as aulas começarem, e com certeza, a minha rotina vai mudar. E aí eu posso fazer outros vídeos como esse. Então, se você gosta de acompanhar esses vídeos, já deixa teu like aqui embaixo e conta um pouquinho como é que é a tua rotina da manhã. Eu tenho essa coisa muito metódica, talvez. Eu acordo, faço minha skincare. Inclusive, tô gostando muito dos produtos que eu mostrei antes no vídeo. Não estou sendo paga nada pra falar sobre eles, mas de fato, a marca é muito boa e tô curtindo. É a única coisa que eu tô usando no meu rostinho e tá super se adaptando, assim. A água aqui é super diferente, meu cabelo, ele tá assim, ó. Ele tá, tipo, liso na frente e super ondulado atrás.
Eu acho que é pela água, tem muito calcário e tal, uns químicos e etc. Meu rosto, sinto um pouco mais oleoso de vez em quando, às vezes mais seco, tá se adaptando ainda. Minha pele do corpo, tô vivendo de hidratante. Então, né, tem essas mudanças. E o meu café da manhã, que é o de sempre, que eu amo, mingau de aveia. Eu peguei dois invernos seguidos, né? Era inverno no Brasil. Cheguei aqui, tá outono, que é mais ou menos a temperatura do inverno que a gente vivia lá. Então eu vou pegar aí longos, quase um, sei lá, vai dar muito tempo de inverno. Mas tudo bem. Tudo bem. Hoje tá saindo um solzinho entre as nuvens e eu espero que depois eu consiga dar um rolezinho e vamos ver o que que esse dia guarda para mim. Tem um pouco de rotina nele, mas também tem muita coisa que eu não tenho controle. Não ter controle sobre as coisas é algo que eu tô entendendo agora, com quase 28 anos na cara. Eu tô trabalhando no computador, mudei a capa do canal. Se você ainda não viu, entra ali no canal, dá uma olhada porque tá bem fofa. Eu tenho Pilates à 1 da tarde, porque o meu horário no Brasil era 7 da manhã. E aí, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 8 da manhã. 8, 9, 10, 11, 12. 1. Isso, era 8 da manhã. E aí, aqui é 1 da tarde. E aí, eu não gosto de comer antes de ir pro Pilates. Então, eu fico, tipo, tomando água pra enganar minha fome, porque eu só posso comer e almoçar depois. Eu vou fazer um sanduíche mais tarde, eu mostro pra vocês. Mas eu tô empolgada, porque eu tô fazendo Pilates segunda, quarta e sexta, nesse horário. Depois que as aulas começarem, provavelmente eu vou ter que escolher um outro horário mais tarde e tal. Mas tá sendo muito bom. Só que eu tô com muita saudade de nadar, de fazer natação e de ir pra academia. Então, eu tô procurando também alguma academia aqui que eu consiga ir todos os dias pra soltar aí um pouquinho da ansiedade e tal. E acho que vai me fazer bem, sabe? Principalmente quando começar a ficar mais escuro, mais frio, é bom a gente continuar movimentando o corpo. E é isso. É a vida normal em outro lugar, basicamente. Porque é muito trabalho, fazendo muitos planejamentos, editando coisas, fotos e e-mails. Mas dá tudo certo. Sempre dá tudo certo. E que lindo que é o meu cantinho, né? Ó, meu tapete de yoga tá aqui, que eu tô fazendo pilates. Tem espaço para ele. Ali tá meu aquecedor, que tá funcionando. A minha cama, a minha cozinha, meu guarda-roupa e meu computador. Ai, eu adoro esse lugar. Eu adoro muito esse lugar. E lá fora, mini céu azul. Não sei se tu já viu o vídeo mostrando, fazendo tour mesmo aqui pela residência onde eu tô morando. Eu tô morando no The Fits, que tem outras residências em outras cidades também da Alemanha, tem Praga na República Tcheca, tem Viena na Áustria e várias outras cidades, essas aqui, ó, aqui na Alemanha. Então, se você tá vindo estudar na Alemanha, que é um lugar massa para morar, para você ter seu cantinho, com vários outros estudantes internacionais, que eu conheço gente de um monte de lugar, tem evento o tempo todo, a gente vai ter uma festa de Halloween em breve, inclusive, vai ter muita coisa rolando. Eu indico demais. Foi um achado isso daqui. E para você que quiser ver um pouco mais sobre eles, entender como funciona, dá para fazer a reserva tipo pelo site. É muito fácil. Eu vou deixar tanto o link do tour nos cards, quanto também o link das redes sociais deles aqui na descrição para vocês darem uma olhada, porque eu tô amando. Prontíssima! Vai começar a aula. Eu faço 3 vezes na semana com a Prof. Karina. Posso deixar o contato dela aqui na descrição pra vocês. Ela é ótima. Já faço, tem tipo 2 anos e me ajuda demais. Me relaxa, me ajuda com a flexibilidade. É tudo. Em direção peito, ponta 10 de cada perna. Talvez um pouquinho descabelada? Talvez. Olha como meu cabelo tá curto. Ah, eu tô amando. Mas a aula foi muito boa. Adorei. Agora eu tô com fome, já é tipo 2 da tarde. Mas eu vou almoçar alguma coisinha rapidinho aqui. Mostro pra vocês. Minha despensa no momento. Temos café do Brasil que eu trouxe, meu potinho com aveia, semente de girassol, hemp seeds, que é bastante proteica. Trouxe algumas proteínas vegetais também, sachêzinho. Trouxe um feijão preto. Tem um macarrão, tem molho de tomate, tem soja, tem lentilha,
semente de abóbora, farinha de grão de bico pra fazer minha panqueca. Olha como é que se fala farinha de grão de bico em alemão. Kichererbsenmehl. Lógico que eu precisei usar o Google Tradutor, né? Na hora de comprar no mercado. Azeite de oliva. Aí aqui embaixo tem as minhas panelas, cebola e alho. E aqui, minha geladeira. Tem um mini freezer também, mas eu nunca coloco nada nele. Mas temos só os essenciais. Cerveja. Cerveja boa. Vou pegar meu tofu. Vou comer pão com tofu. Cenourinha, hummus, pimentão, tomate. Vou comer tomate também. Aí tem cogumelo, abobrinha, alface. E aqui dentro tem couve de bruxelas, pepino, brócolis. E aqui temos mais cerveja, iogurte, leite de soja, molho, pimenta, shoyu e água. É isso. Ó, fiz um sanduba muito topster. Esse pão aqui é tudo. Tem hummus, alface, tomate, pepino e tofu mexido. Não, tofu defumado. E olha com o que eu tô falando. Oi! Oi, saudades! Saudade, amiga. Meu Deus. Manda um beijo pro vlog. Beijo, gente. Já conversei com a Manu, se passou uma hora, já é tipo 2:30, quase 3 da tarde. E eu comi aquele sanduíche de almoço hoje, porque eu tava com muita preguiça, mas hoje à noite eu quero cozinhar melhor. E eu vou sair, coloquei uma blusa manga longa, continuei com a minha legging, que ela tá super confortável, no pé eu vou botar tênis. E a Bárbara, minha amiga aqui de Berlim, me emprestou esse casaco caramelo, e eu comprei esse cinza, que é a coisa mais linda. Eu paguei 50 euros nele e eu vou mostrar pra vocês como que fica. Olha que belíssimo. Fico uma super europeia. Eu acho ele muito bonito, ele é muito gostoso, ele é muito confortável, uso ele aberto assim. E eu acho ele muito versátil, eu jogo em cima de qualquer coisa, ele fica ótimo. E eu tô quentinha, mas meu, tá 16 graus lá fora. E isso é maravilhoso, deve tá super tranquilo assim, sabe? Tipo, não deve tá muito frio. Meu cabelo, gente, olha aqui. Olha a diferença, olha essas duas texturas, na boa. Ele não se decide. Chave, máscara, check. Tênisinhos confortável, fone de ouvido, bolsa. Do lado de casa tem esse, então, parque maravilhoso, roseral, cheio de rosas. E aí fica tipo 15 minutos, eu fiquei ali brisando, comprei uma kombucha, uma batatinha. E é muito gostoso saber que tem muitas coisas bonitas por perto. Já tá escurecendo, cheguei em casa e lembrei que preciso lavar roupa. Então vamos eu e a minha cesta de roupa suja lá pra baixo na lavanderia. Tem um chipzinho aqui e aí eu pago R$2,50 pra lavar e R$3 pra secar. Ou é o contrário. Mas dá uns R$5,50 por semana, uma maquinada pra lavar e uma maquinada pra secar. É
isso mesmo. 3 pra lavar e 2 pra secar. Já deixei lavando lá embaixo. Daqui a 43 minutos eu desço. Eu desci e não tinha nenhuma máquina disponível. Eu fiquei lá esperando 20 minutos a máquina de uma moça terminar, porque você consegue ver o tempo. E aí eu consegui colocar minha roupa lá dentro. Eu faço uma maquinada por semana. E aí eu tento, tipo, fazer, sei lá, uma semana roupa preta, outra semana roupa branca, sabe? Porque não dá pra misturar. Então, é assim que tá rolando a minha lavação de roupa suja por aqui. E é muito bom, porque, né, tem a lavanderia aqui embaixo, a gente não precisa ir pra nenhum outro lugar, então é suave. Encontrei alguns amigos no elevador e a gente já falou sobre o Halloween que vai acontecer. Eu acho que eu vou vlogar também, então provavelmente vai estar nos próximos vídeos aqui no canal. Preciso pensar numa fantasia. Mas é isso. Hoje foi um dia bem gostoso, assim, tipo, deu sol e quando dá sol eu sinto que as pessoas ficam mais felizes. Eu me sinto muito mais feliz. E aí eu me obrigo a aproveitar o sol, sabe? A sair, a dar um rolê, a fazer alguma coisa. Principalmente porque daqui a pouco começa o inverno forte. E aqui chove bastante no inverno. E aí eu vou ficar com saudade do sol. Então, foi bem bom hoje. Eu gosto muito dessa região onde eu moro. O nome do bairro se chama Kreuzberg. E fica bem perto da Alexanderplatz. Umas duas estações da Alexanderplatz. É super bem localizado aqui onde eu tô. Um monte de mercado, lojas diferentes, farmácias, restaurantes, cafés por perto, poucos minutos, assim, eu, tipo, tô no metrô. É muito gostoso, porque tem muita coisa pra fazer. E pra mim, Michelle, assim, morar aqui em Berlim não é só, tipo, morar num país diferente, sabe? Mas também morar numa cidade grande, porque, por exemplo, quando eu fiz o Au Pair, eu morei em Lakewood, que era uma cidadezinha super próxima de Denver, mas que era minúscula, que era super residencial, que não tinha quase nada perto, tudo se resolvia só de carro, era tipo outra coisa, a gente passava muito mais tempo em casa. Aqui eu me sinto muito tranquila pra andar e fazer as coisas andando, eu ando tipo 10, 12 quilômetros todo dia, quase fácil, fácil, sabe? E aqui eu tô, tipo, minha primeira vez morando numa cidade grande, assim, nunca morei em cidade grande, então não é só morar em outro lugar, mas também uma cidade que tem de tudo o tempo inteiro, que eu quiser tá, sei lá, ou algumas estações de metrô, ou alguns passos de distância. Vai rolar um jantarzinho. Tem essa luz aqui que é ótima. Já coloquei ali o azeite na panela. Vou fazer cebola com cogumelos. Vou fazer tipo meio que caramelizado com shoyu e tal. E aí vou fazer um refogado também de abobrinha. Tô assistindo Lorelai Fox, eu amo. Brócolis e couve de Bruxelas. E acho que vou fazer uma pasta junto, macarrão. Vai ficar bom. Depois de meia hora, temos um pratão de salada. Bom, então aqui tem alface, tomate, pepino e semente de abóbora. Aqui tem refogado de abobrinha, brócolis, couve de Bruxelas. E aqui tem refogado de cogumelo, cebola, tofu e brócolis. Aqui eu coloquei só o talo do brócolis e aqui eu coloquei a arvorezinha do brócolis. Esse vai ser meu jantar. Doida, eu coloquei tudo pra cima. Aqui eu tenho que lavar a louça, organizar aquilo lá. Então eu vou ajeitar a cozinha e depois eu vou passar uma vassoura aqui no chão. Eu amo que tem água quente e fria. É outra coisa lavar a louça com água quente. E não só aqui na cozinha, no banheiro também. E o chuveiro é maravilhoso, eu tô louca pra tomar um banho.
recolhidas. Bora guardar. Meias, calcinha. Eu comprei esse organizador aqui, ó. Pra organizar. Assim, organizar, sabe como é que é? Talvez não esteja muito bem organizado, mas é isso que temos. Não tem muito espaço. Minhas calcinhas ficam desse lado. Tops e meias deste outro. Calça, blusa, blusa e um pano de prato. Ai, se minha mãe vê eu misturando pano de prato com a roupa, ela vai ficar puta. Ai, essa camisa eu comprei no brechó. Ela é bem grandona. Essa calça também comprei no brechó. Olha que bonita. Mas parece que ela encolheu. Eu espero que não. E temos blusa, blusa. E uma saia que eu também comprei no brechó. Ai, ela é maravilhosa. Show. Eu que já tava indo dormir, sério, deitando, e pensei, meu Deus, preciso finalizar esse vlog. Então eu espero muito que vocês tenham gostado de passar o dia comigo. Essa aqui é a minha rotina real em Berlim, em dias normais de trabalho e rolês. Tô muito feliz de estar vivendo isso tudo e eu espero trazer outros vídeos como esse, mostrando também outras coisas diferentes que eu fizer por aqui. Mas é vida real, então nem sempre vão ter coisas muito mirabolantes, mas eu espero que vocês tenham gostado. Beijo, até a próxima!